Esta é a fita LED digital modelo 2811 RGB de 328 efeitos. Vamos dar início à instalação da fita LED digital 2811 RGB de 328 efeitos. Iremos ligar também dois faróis estrobo rítmico da AJK terceira geração e na mesma central irei ligar um pedaço de fita LED, a qual ficará no canhão do grave e acenderá junto com os dois faróis estrobo de acordo com a batida do som. Use uma broca para furar ferro compatível com a bitola dos fios. Fura a corneta de acordo ao tamanho do pedaço de fita. Com o auxílio de uma tesoura, você corta aqui bem no centro do contato da solda. Este modelo de fita é endereçável, ou seja, ela tem uma seta que indica a maneira correta de ligação. Ao colocar o cabo de extensão entre um pedaço de fita a outro, observe o seguinte detalhe. O DU é a saída de sinal e o DI é a entrada do sinal. 12 V com 12 V, GND no GND. Se você ligar um pedaço de fita invertido, você vai queimar. Uso esta solda da marca Cobix. O ferro de soldar é da marca Hickory Power. Ele é de 50 watts. Eu limpo a ponta do ferro com esta esponja de aço. Solda todos os contatos das fitas. Aí depois você solda também todos os contatos dos cabos. Depois é só colocar os dois contatos estanhados, encostar o ferro. Fica nesta pegada aqui, pessoal. Puxa a capa de silicone até cobrir os contatos. Preenche aqui esses contatos com cola quente. Veja aí como ficou, pessoal, os contatos bem protegidos com a cola quente. Passa essa cola instantânea aqui, galera. Aí segura por alguns minutos. O sinal entra neste médio de baixo, passa para um médio de cima, depois para as duas TI lá em cima, desce para as duas D405 e termina no grave. O movimento do sinal é este, galera. Veja agora como fazer a instalação de dois faróis estrobo e a fita LED digital A2811 na mesma central controladora AJK. Este pedaço de fita LED ficará no canhão do grave e acenderá junto ao mesmo tempo que acender os faróis estrobo. A alimentação da central pode ser através de uma bateria, de uma fonte automotiva a 12.6, 13.8 ou 14.4, ou simplesmente por uma pequena fonte. Esta daqui é de 3 amperes. Aqui na central temos a entrada de alimentação. No sinal mais bate, você liga o fio que vai para o positivo da bateria ou da fonte. No sinal menos bate, você liga o fio que vai para o negativo da bateria ou da fonte.
Liguei aqui em uma fonte de 3 amperes, apenas para explicar para vocês. Você junta os dois fios pretos, que são os negativos dos dois faróis, e leva para o sinal menos, saída negativa aqui da central. Você junta os dois fios vermelhos, que são os positivos aqui dos faróis, e leva para o sinal menos, saída positiva aqui da central. Junta os dois fios cinza aqui dos faróis e leva aqui para a letra D da central. O fio cinza é a entrada de sinal. A ligação da fita LED é igual à ligação dos faróis. No sinal mais 12V, fio vermelho, você leva para o mais bate da controladora. O GND aqui da fita, fio preto, você leva para o menos bate, fio negativo lá da controladora. O DI, você liga o fio cinza, que vai para a letra D, saída de sinal, lá da controladora. O DI é a entrada de sinal aqui da fita. Aqui no farol temos este fio marrom, o qual não usamos. Ele é saída de sinal para ligar outros faróis ou fita. Veremos agora alguns efeitos. Função áudio. Esta função acenderá de acordo com a batida do som. Considerada a principal função do estrobo. Função estrobo. Função especial. Função fade. Podemos escolher apenas uma cor. Temos o efeito Direct On, o Dual Color, All Color Scan, efeitos Demo, efeito automático. Aqui aumenta e diminui a sensibilidade do sinal. Temos também a tecla Power para ligar e desligar. Os dois faróis estrobo ficam embaixo das duas cornetas e a fita que é ligada junto com ele fica aqui embaixo. Veja agora como foi feita a ligação dos fios aqui atrás da caixa. Aqui está a central, saindo a alimentação e o sinal, que entra aqui no médio de baixo. Aqui tem um conector onde sai o sinal no médio de cima. Entra nesta TI aqui de cima, sai para outra TI, desce da TI para D405 de baixo, passa para outra D405 e sai aqui o sinal, tem esse encaixe para outro pedaço de fita que está aqui no grave. Aqui no grave tem outro pedaço de fita que você conecta aqui e vai para os dois faróis estrobo. Aqui vai para a central do estrobo. Esta é a fita LED digital modelo 2811 RGB de 328 efeitos. Tem controle Wi-Fi, teclas, cores vermelho, verde e azul, amarelo, azul claro, marrom e branco. Tecla Mode passa os efeitos, Speed, velocidade dos efeitos, menu alto, passa os efeitos automaticamente e tecla Power, liga, desliga. Veja alguns efeitos da 2811. Os efeitos deste modelo de fita 2811 é semelhante aos efeitos do modelo de fita A6803. Tenho aqui dois pedaços de fita LED do modelo 2811. Esta aqui de baixo foi a qual instalei hoje no som. Enquanto esta aqui de baixo tem 2 chips e 4 LED, este outro modelo de cima, neste pedaço, tem 4 chips e 12 LEDs. Eu recomendo você estar comprando esta daqui de cima, pessoal. Ela é bem superior. Esta aqui eu achei bem frágil, ok?
Arrasta, arrasta a xereca no pico, arrasta. Arrasta a xereca no pico. Filho, que seu coração tá cheio.